Seja bem-vinda, entre. Estou esperando por você. Por você e pelo seu espírito. Venha, sente-se comigo um pouco. Pronto, vamos fazer uma pausa, deixando de lado todos os nossos inúmeros afazeres. Haverá tempo suficiente para todos eles mais tarde. Venha, experimente essa poltrona. Preparei a lareira perfeita para nós. E o fogo vai durar a noite inteira, suficiente para todas as nossas histórias dentro das histórias. Vamos usar a louça bonita, vamos beber o que estávamos reservando para uma ocasião especial. Sem dúvida, uma ocasião especial é qualquer ocasião a qual a alma esteja presente. Por isso, vamos nos sentar um pouco. Só nós duas. E o espírito que se forma sempre que duas almas ou mais se reúnem com apreço mútuo. Sempre que duas mulheres ou mais falam de assuntos que importam de verdade. Seja bem-vinda. Entre. Um trechinho do livro A Ciranda das Mulheres Sábias. Ser jovem enquanto velha, velha enquanto jovem. Bom fim de semana.